Ai, ai, 5x2, o que pode dar de errado? Beleza. Cara, eu odeio tanto esse hitbox do projetor, velho. Onde tá vindo esse som? Derrubei álibi. Peguei maestro. Acho que dá pra fazer, hein, mano. Pior que não tem um drone. Vou plantar, vou plantar, vou plantar, segura. Ai, meu mouse soltou, velho. Ai, eu penei, mano, que azar. Meu mouse tá com bug, mano. Ele fica soltando a mira toda hora, velho. Ah, não, mano. A gente não merecia ter ganhado isso, não, velho. A gente não mereceu, não, mano. Ninguém? Bom, é. Óbvio que tem um banheiro, né? Warding down? Ah, não, warding não, caí já. Beleza. Aqui a gente acabou de receber um tutorial de como não jogar de warding, amigos. Cara, eu acho que se o Ace for ali pelo corredor, dá pra plantar, hein, mano. Tá aberto ali no ping, velho. Tá indo lá. Monstro, monstro, monstro. Cara, aqui eu acho que foi melhor de marcar. Let's go, boys! Let's go! Close down. Você é bruto, escamaça de peixe. Eu acho que esse cara não gostou muito, viu? Ace down. Cara, eu acho que eu derrubei alguém. Pera aí. Dá aquela averiguadinha antes, né? É, acho como sempre avança no solo, né, querida? Twitch down. Acho que essa IP aqui também dá, hein? Dá não, deixa lá, deixa lá. IQ down. Algum intel? Opa. Tá aqui pela verde, tá aqui pela verde, 100%. Museu, se pá. Vou pra verde, vou subir verde, subir verde. Mais um Pokémon pra coleção, amigos.